Boa noite, amigos do agronegócio. Estamos de volta para mais uma temporada do nosso AgroConnection, para aqueles que são apaixonados pelo agronegócio em todas as suas instâncias. É isso mesmo. Da pecuária de corte extensiva até a produção de açaí do nosso ouro negro do norte do Brasil. Então, eu quero aqui convidar os nossos amigos que nós vamos participar hoje dessa live de hoje, o nosso amigo Juan Monteiro. Juan Monteiro, muito boa noite. Juan, eu acho que seu fone está no mudo. Juan. Seu fone está desligado. Boa noite, Marcos. Rezende, tudo bem? Uma honra, né, tê-lo aqui novamente nessa segunda temporada do AgroConnect. Um abraço também ao grande parceiro Kleber Barbosa, ao nosso amigo Bruno, que controla tudo aqui, é o nosso maestro, e ao Márcio, né, que é o nosso primeiro convidado desse ano de 2022. Uma boa noite a todo mundo que está acompanhando a gente também pelo Facebook nesse momento ao vivo. E acompanha a gente, que tem muita coisa interessante, junto com o Marco, junto com o Kleber, e com esse ilustre entrevistado de hoje, convidado de hoje, que é o Márcio. É isso aí. Hoje a prosa é uma prosa nervosa, viu, Juan? Todo mundo preocupado com o preço do boi. Mas antes de a gente partir para a carnificina, propriamente dita, né, para o Márcio destrinchar para a gente e contar o que está acontecendo nesse cenário do boi, uma pressão baixista bastante forte, eu quero dar boa noite ao nosso amigo Kleber Barbosa. Kleber, aí no centro do meio do mundo, assim que você diz, né? Boa noite. Abre o microfone, não esquece. Abre o microfone, Clebão. Tá no mudo. Bom, eu acho que o Kleber tá com um problema no som dele lá. Eu não estou escutando, não estou ouvindo o Kleber. Né, Kleber, O dele está desligado. assim que você restabeleceu. Acho que estamos com um problema técnico lá com o nosso amigo Kleber Barbosa, Sargento Barbosa também. Agora. Com a gente, daqui a pouquinho ele restabelece a conexão lá, a questão do microfone e volta com a gente. E hoje eu quero bater o nosso papo aqui, a gente vai bater com o Márcio Cottini. E antes de passar a bola para o Márcio, eu quero trazer a notícia aqui, que os principais portais de notícias relacionados ao agronegócio vêm trazendo para a gente. O Brasil, a gente sabe, entrando no inverno agora, estação mais seca do ano, em maior parte do Brasil, região norte para de chover, diminuem as chuvas, na verdade, né? O pasto seca e o produtor começa a acelerar os passos para entregar o boi, para não ter um estoque muito grande de gado, agora com o pasto mais sensível. Aumenta também, é um momento também que o produtor tem para asseverar na dieta o fornecimento de um bom proteinado, um proteico energético, para ganhar mais peso. Só que, nesse momento, que tem mais despesa com o milho, soja e o sorgo, lá nas alturas, o produtor está acelerando para vender o gado. Lei de oferta e procura, o que está acontecendo agora? O preço do arroba está caindo. Ah, para agravar a situação, eu vi no Presente Rural dessa semana informação que as geadas que aconteceram no sul do Brasil prejudicaram as pastagens, prejudicou muito pouco o milho, mas muito pouco já é alguma coisa, e isso vai acabar impactando também no preço. Então, Kleber, já está restabelecido? Como é que está a situação no teu fone? Vamos falar boa noite aí. Oi, consegue me ouvir? Agora o Kleber está de volta. Boa noite, Kleber. Agora sim, Cleber, uma boa. Boa noite. Problema que está entre a tela e a cadeira, sabe? Problema, aquele velho problema do tiozão, né? Tá entre a câmera e a cadeira aqui. Mas olha, uma satisfação enorme, uma satisfação renovada estarmos nessa segunda temporada do AgroConnection. O Rio Amazonas não nos separa mais do restante do país. Essa característica insular do Amapá, com o AgroConnection, consolida essas novas possibilidades, né? A primeira temporada já foi isso, conseguimos ouvir expressões do agronegócio brasileiro, autoridades, especialistas, técnicos, pessoas do mercado, e hoje não é diferente. Quero realmente dar as boas-vindas ao Márcio, ao Marco e ao Juan Monteiro nessa nova temporada. Vamos juntos! É isso aí, tamo junto. Márcio, diretamente do norte do Tocantins, a mais charmosa cidade do interior
Tocantinense, Araguaína. Nosso muito boa noite a você. Seja bem-vindo ao Agro Connection. Boa noite, Marcos. É um prazer estar aqui com vocês, aqui no Agro Connection, conhecendo aqui a pessoa do Juan, do Kleber e do Bruno, que está na assistência técnica aqui. Eu espero poder atender as expectativas aí de a gente fazer uma boa live e trazer informações que sejam relevantes e que ajude o produtor a tomar suas decisões da melhor maneira possível. É isso aí. Bom, tem notícia do Amapá para a gente, Juan e Kleber? O que aconteceu no Amapá essa semana? Eu vou dar a vez ao nosso ilustre amigo Kleber Barbosa. Kleber. Antes disso, antes de você dar a vez para o Kleber, o acontecimento mais importante, meus amigos, dessa semana passada foi a formatura oficial do nosso agora jornalista formado Kleber Barbosa. Jornalista conjunta maiúsculo, muito maiúsculo. Muito maiúsculo. Parabéns, Kleber. Já era jornalista por excelência, agora é um jornalista por formação. Nosso parabéns, Kleber Barbosa. Ganhou a oportunidade da notícia, o que aconteceu no Amapá. A segunda mais importante, porque a mais importante foi essa. É bondade sua. A gente está lutando aqui com a tecnologia, a instabilidade da internet. Eu estava falando sobre essa característica insular, né? O isolamento geográfico do Amapá, do restante do país, e a gente postar na ponta aqui, no fim da linha da rota da aviação, do tubulão da internet, enfim. Mas, olha, vou fazer esse recorte, então. Eu sou muito conservador no que se refere a essa questão de ser jornalista, e a gente... Eu ainda sou da moda antiga, não é? Quando o jornalista não declinava nem o clube do coração, nem a escola de samba preferida, mas são valores, são costumes que vão evoluindo. O ingrediente do humor, né, passou a fazer parte do dia a dia do jornalista, não no sentido de tirar a credibilidade, a seriedade da informação, mas dar um toque de leveza, não é, nos temas que já são por si só muito carregados. Então, nesse sentido, é a pegada também de produzir conteúdo para a internet. A gente sempre trata isso aqui de uma maneira muito leve, palatável, trocando em miúdos para que o amigo internauta, que às vezes não está muito familiarizado aos temas tratados aqui, mas já que você tocou no assunto, é sim uma alegria muito especial, depois de 29 anos, poder deixar a zona de conforto, como se diz, e buscar a graduação. A despeito da flexibilidade aí da obrigatoriedade do diploma ou não, eu decidi que era a hora de entender principalmente o que esse brinquedinho aqui, que de brinquedo não tem nada, o que isso tá revolucionando também na nossa área, principalmente na área da comunicação, tá? Recorte à parte, aceito os cumprimentos, é um grande incentivo. Olha, essa semana foi noticiado aqui o lançamento de um programa chamado Amapá Cacau. Até aí, tudo bem. A dúvida que fica é com relação ao alcance desse projeto, que a ideia é incentivar, organizar, fomentar a produção de cacau no estado do Amapá. O problema é que fala-se aí em 500 produtores, mas o Amapá tem seguramente mais de 6 mil produtores de cacau, segundo dados coletados junto a entidades, junto a produtores rurais. Mas, de qualquer forma, o que se sabe é que as condições climáticas do Amapá são muito favoráveis. A proximidade do porto, enfim, uma série de situações que a gente, ao longo dos próximos dias, a gente está elaborando uma cobertura melhor sobre esse tema. Já falamos aqui que lá no município de Calçuene tem uma cooperativa produzindo um dos melhores chocolates do país, né? E a gente vai, com toda certeza, avançar mais sobre esse tema. Acho que o Juan também tomou conhecimento disso e é uma notícia da semana também, né, Juan? Sem dúvida, Kleber Barbosa, tem muita coisa bacana acontecendo no interior aqui do estado do Amapá. Uma produção que tem tudo a ver com um tema tão debatido, tão em pauta, hoje em dia, na questão econômica, que é a sustentabilidade. E a gente percebe que aqui no Amapá a gente tem esse diferencial, essa preocupação
né, de produzir, mas produzir ainda mantendo, né, os recursos naturais, que faz do Amapá o estado mais bem preservado do país atualmente. Essa notícia é importante, viu? Quando a gente fala de preservação, viu, Juan? Porque quem não conhece o estado do Amapá, você conhece o estado do Amapá, Márcio? Não conheço, cara. Ó, tá Adoraria perdendo. conhecer. Eu já estou muito ao norte, mas não no extremo norte. Eu quero conhecer. Olha, o estado do Amapá, para quem não conhece, é uma beleza com na verdadeira acepção da palavra. E é um estado que preserva muito. E tem muito a desenvolver ainda no agronegócio. O Amapá precisa de uma política de desenvolvimento, uma política realmente moderna, visão empresarial e moderna para o Estado desenvolver, mantendo o respeito ao meio ambiente. Porque, Márcio, é o nosso porto mais próximo da Europa, ou seja, ninguém tem tantas vantagens naturais como o Amapá em um mundo de boca aberta e com fome. Então, e o Juan está lá em Santana, o porto mais ao norte do Brasil. O porto mais próximo da Europa que nós temos no Brasil é onde o Juan está. Márcio, falando em Diga, meu porto, amigo. a gente falou de, eles falaram de chocolate, matando a gente de É uma inveja, delícia. né, que é uma delícia. Tem o chocolate lá de Medicilândia, que o Divino já mandou mensagem aqui. É no Facebook hoje, infelizmente. A gente não está transmitindo pelo YouTube, mas pelo Facebook, está todo mundo aqui, eu estou olhando a turma aqui. E, Márcio, me fala uma coisa: preço do boi, meu amigo. A gente vem experimentando uma briga, mas lá na prateleira de cima dos preços, e parece que, de repente, arrancaram o assoalho desses preços. E o produtor desesperou. Foi que para subir um real leva 2 semanas, mas para cair cinco foi de uma hora para outra. Como é que é isso? Na verdade, aqui para nós tivemos uma queda aí de R$ 15 em menos de 2 semanas, né? Assim, é um movimento, existem vários fatores que estão acontecendo agora nesse momento. Um deles é a sazonalidade, que é um período de maior oferta natural. Eu até estava falando para você aqui em off sobre a época de vacinação contra a aftosa. O produtor toma um pouco mais de pé da propriedade, de maneira geral, e acaba ofertando um pouco mais de animais. Paralelo a isso, na nossa região norte aqui, nós estamos numa transição muito grande de saída de período chuvoso para o período seco. Então, o produtor, naturalmente, para se precaver, oferta animais para poder deixar a fazenda um pouco mais de suporte. E outra questão relacionada a clima. Essa que você citou, que é o problema de geadas, quando começou a noticiar aquela frente fria que vinha do sul, sentido ao continente todo do país, isso aconteceu o ano passado. Nós tivemos problema de geadas e derrubou a cotação do boi também. E a gente já esperava que isso pudesse acontecer com o maior número de oferta de gado, para poder sanar esse problema das pastagens. Agora, paralelo a essas situações que são sazonais e é normal, a gente vem enfrentando agora o ciclo pecuário. Que uma impressão que eu tenho, Marcos, é que o ciclo pecuário diminuiu o tamanho, eles são mais curtos. Não sei se é por conta da melhor produtividade, o produtor vem fazendo um trabalho de genética, melhoramento e nutrição, então as boiadas elas adiantam, né? Hoje a gente consegue abater animais mais jovens e a impressão que eu tenho é que os ciclos são mais rápidos, porque nós tivemos aí há vamos falar, de 3 anos para trás, a gente começou a ter uma recuperação no preço da arroba. Isso foi uma coisa bastante interessante, porque o produtor começou a ter um horizonte, coisa que ele não tinha. Nós passamos Brasil inteiro aí por muito tempo com o preço de arroba estagnada, quase que não flutuava, tinha só a questão sazonal, os Isso foi custos altos. 2019, né, Márcio? Isso. Eu Teve lembro. aquele salto no valor da arroba. Sim, um salto no valor da arroba. E pegou a gente num momento, Marcos, que era assim: o produtor rural, o produtor inserido no contexto do gado de corte no Brasil, ele já vinha sendo achatado há muito tempo.
Então, ele vinha fazendo o que para compor renda? Abatia fêmea, abatia fêmea, abatia fêmea. Essas fêmeas não pariram e essas fêmeas ajudaram a compor renda e entrou dentro do mercado de cortes prime, porque elas tinham um acabamento de gordura e tal. Tem várias questões. Aí, quando o mercado se abriu em 2019, nós estávamos com uma oferta muito pequena de animais para abate. E o que eu digo, abrir mercado, foi que pequenas indústrias frigoríficas que não tinham acesso à exportação, apenas os grandes players aqui, que eram JBS, Marfrig e Minerva, que conseguiam exportar, eles começaram a exportar. Então, abriu e veio a China louca para comprar essa mercadoria e a gente tinha pouca mercadoria para ofertar. E aí o preço estourou, né? E uma coisa fantástica, e o bezerro ficou caríssimo, e agora nós estamos enfrentando essa situação, que foi a retenção de fêmeas muito forte. Para você ter ideia, eu não tenho dados de todos os estados do Brasil, mas aqui para nós, o Tocantins, desde que eu estou aqui há 30 anos, é um estado que caminha com 7 a 8 milhões de cabeças. O Tocantins está com uma quantidade histórica, ele está com 10 milhões de cabeças. Quer dizer, se você fizer uma conta, a nossa fazenda, estado do Tocantins, por exemplo, é uma fazenda que está inchada, precisa escoar a mercadoria. Ou tem que tirar animais de dentro do estado para fora, ou tem que abater. Então, mudou totalmente o comportamento das indústrias frigoríficas, elas estão ofertadas, desde o começo do ano, muito ofertadas, diferentemente de 2021 e de 2020. Então, esse é o grande pano de fundo, é um ano de muita oferta de mercadoria, muita oferta. Marcio, o Gil Deone, aqui de Crixás, em Goiás, ele, antes da live, ele falou: Marcos, não vou conseguir assistir, mas faz uma pergunta para o Márcio para mim. E ela está anotada aqui. Ele quer saber o seguinte, Marcio, até quando a gente vai ficar nessa queda de braço para cair o preço? Tem gente falando que isso é só nesse momento, que na festa junina isso melhora, mas nós já estamos em junho. Então, é difícil fazer uma previsibilidade, certo? A única coisa que pode trazer um pouco assim, abrandar um pouco a situação, é aparecer a sazonalidade. Porque eu acredito muito que a gente vai ser um ano mais ofertado. Agora, assim, o lado positivo é que as projeções daqui para frente, eu acho que elas começam a ser um pouco melhores. Porque a gente já vai entrar no período de entre safra lentamente, mas já com os preços já no chão. Então tem uma máxima que diz que tudo que está ruim, a tendência é melhorar, né? Não é lei de Murphy, o que está ruim pode piorar. Mas assim, como a gente chegou numa situação de preço, e as indústrias frigoríficas, elas voltaram com muita estratégia, coisa que eles ficaram 2 anos sem estratégia nenhuma. Eles precisavam comprar mercadoria a qualquer preço. Agora, dentro de um universo ofertado, eles sabem muito bem como proceder. Então, levou a arroba do boi lá para baixo, com ofertas, de certa forma, muito agressivas, só que agora chegou num ponto que existe uma possibilidade de meses de julho, agosto, setembro, retomar preço. Não estou falando em grandes preços para o ano, mas uma retomada de preço. Tanto é que o mercado futuro já começou a sinalizar, desde a semana passada para cá, alguma recuperação para junho, julho e agosto. Tá. Marcio, por que? O Kleber está chamando ali, mas antes eu vou perguntar para você aqui. Por que que você está... Tem algum motivo que justifica o mercado estar acenando por essa retomada a partir de julho? Já vou contigo, Kleber. Então, a gente sente o mercado, a gente trabalha comercializando o gado todos os dias, 24 horas, bem dizer, né? Uhum. E assim, isso é uma questão de sentimento de mercado. Em 2 semanas que nós tivemos uma derramada de oferta e o preço despencou assustadoramente. O que a gente sentia dentro do mercado parecia um terrorismo, e o produtor aceitando aquela situação e ele desesperado com aquilo. Do final da semana passada para essa, aconteceu de o mercado despencar. E agora parece que já deu uma acalmada, não estamos tendo mais a quantidade de oferta
que estava se acontecendo na semana passada, retrasada e na outra. Isso pode fazer com que as indústrias comecem a ficar um pouquinho mais agressivas novamente e começar a procurar mercadoria em vez de refugar e escolher o que eles queriam comprar. Então, a tendência, assim, não é uma coisa que vai acontecer, mas a impressão que se tem é que a oferta está diminuindo gradativamente. Aquele grande volume aconteceu. Tá, maravilha. Bom, tem uma luz no fim do túnel, que não seja o trem vindo para o nosso lado, né, Kleber? Márcio e Marcos e Juan e a galera que está acompanhando a gente, a gente está atento aqui também para as interações, né, na nossa live. É muito importante essa interatividade com o amigo internauta. Logo no comecinho, a Maria da Conceição Costa, ela já fez aquela ressalva de que eu estava sem som, né? Aí eu resolvi o problema, acho que está melhor agora, né? Assim, estou te ouvindo, claro. Agora, o Roberto Arroio, nosso tradicional parceiro também, acompanhando a gente, está mandando aqui um boa noite dele. Matheus Zimmer também cumprimentando a gente aqui, dando boa noite, dizendo que está acompanhando. A Wilma Borges, primeira dama do Portal do Agro também, acompanhando a gente. Maria da Conceição disse que está acompanhando, não falou o município. Vou dar essa dica para a galera, dizer que cidade está acompanhando a gente. Fica bem legal essa aldeia global toda interligada aqui. Lana Penafor, dando boa noite, acompanhando ali também. Isabel Ferreira Costa, boa noite. Ronival Silva, cumprimentando a gente. A Jaque Parlan, que ganhou o livro dela, viu? Tomara que eu ache aqui o livro dela, porque está autografado também. Lá vai eu com a minha marca. Está fazendo inveja novamente. Mas... O Pablo Pereira está dando boa noite. Matheus Zimmer disse que temos muito potencial no estado. Então eu vou pegar o gancho aqui do Matheus Zimmer, né? Fazendo uma comparação com o turismo, a gente ouve muito falar que a Amapá tem potencial turístico. Mas entre potencial e produto turístico na prateleira, vai uma grande diferença, né, Márcio? No agronegócio não é diferente. Sim. Você está falando de produto na prateleira, você está falando de carne para o consumidor, né? É, geral, porque o que acontece, né, Márcio? A gente sempre comenta essas questões, os produtos que nós temos em cada estado. O produto do pecuarista é o boi. O produto do frigorífico é a carne. E o produto dos estados, qual que é? Ou seja, é facilidade para os produtores irem para o estado, é facilidade para as indústrias se instalarem. E um estado como o Amapá, assim como eu estou aqui em Goiás, que a coisa evoluiu muito nesses últimos anos, o que, que tem para oferecer? Bom, eu tenho igarapés para fazer turismo. Muito bem, mas isso é facilitado? Isso é feito propaganda nos aeroportos? Quando a gente viaja, eu cheguei de Cuiabá na segunda-feira, fui a um treinamento lá no Mato Grosso com a empresa, e eu cheguei de lá, eu olhei propagandas maravilhosas dos aeroportos do Mato Grosso e também de outro estado, mostrando as belezas do estado do Mato Grosso. E um dos produtos que a Amapá tem, Márcio, é o turismo. O turismo ecológico, que tanta gente fica falando sobre a ecologia. Quer ver a floresta amazônica protegida? Vá para Amapá. Está íntegra, Márcio, está íntegra. Só que tem um detalhe. A floresta está lá, e lá no Amapá também tem milhões de pessoas que precisam sobreviver, gerar riqueza, preservando a floresta. Mas para isso é preciso política pública, e vamos puxar a orelha de quem vai vir por aí. Não sei quem vem, mas torçamos, Márcio e Kleber, trabalhemos para que venha alguém com visão, né? Pelo amor de Deus. Marcos, só aproveitar, né? Antes de fazer uma pergunta, claro, para o Márcio, que é um expert na área aí da pecuária, do mercado de carnes, a gente tem acompanhado no APA um projeto muito interessante da mesma área de onde o Kleber falou agora há pouco, lá no município de Calçuene. Márcio, no município de Calçuene, existe a maior plantação de açaí do planeta. São milhões de árvores, né, de açaí. São plantadas em áreas anteriormente degradadas ou em áreas de cerrado, não é? Lá nessa região
nessa fazenda, que é a fazenda da Agroindústria Schultz. Já tem, inclusive, uma indústria de palmito, né, que eles plantam consorciadamente tanto o açaí quanto a pupunha, a palmeira real, né, que é um palmito delicioso, que é o Santa Palmeira. E já está em construção, talvez, a maior fábrica de açaí da região norte, de polpa de açaí, para exportação para a Europa, para a América do Norte, também para o Oriente Médio. O que é interessante desse trabalho em Calçoene é que, na região, há um potencial pesqueiro. Então, existem indústrias de pesca lá que há décadas não sabiam o que fazer com o resíduo, né, resíduo sólido dessa indústria. E a fazenda, a agroindústria, ela, para produzir o açaí, está preparando o adubo orgânico com esse material, está fazendo compostagem, e esse material é reutilizado. Além disso, eles também estão produzindo na região, na fazenda, as abelhas, né? O mel de abelha sem ferrão, né? Então, a gente fala que é o mel do açaí, né? Porque, essencialmente, as abelhas se alimentam ali do açaí, né? Na região, né? Então, é um trabalho lindo, completamente lindo mesmo, trabalho completamente ecológico, sustentável, totalmente integrado com o meio ambiente. É muito bacana ver um projeto tão audacioso, do porte que é, porque são 6 mil hectares de açaí, né, que eles estão produzindo, e dando tão certo, tudo bem organizadinho, né? E os resultados realmente são maravilhosos, é de dar orgulho realmente. Mas a pergunta que eu ia fazer para o Márcio era a seguinte: Márcio, o que que a China tem a ver com isso? O que que a China tem a ver com o preço, como você falou ainda agora, com o preço da carne no país? Você falou agora há pouco que alguns frigoríficos menores, que não estavam credenciados, passaram a estar credenciados e exportar esses alimentos para o mercado chinês, por exemplo, né? Mas a gente sabe também que nos últimos anos aconteceu um processo muito forte, muito profundo de urbanização na China. Fala-se em cerca de 400, 450 milhões de pessoas saíram para as cidades, passaram a morar nas cidades, e aí se tornaram consumidores mais ávidos, né, por muitas coisas, inclusive comida e carne, incluindo, né. Tem um processo também de modificação por conta dessa urbanização, da estrutura da dieta dos chineses, né, que passaram a consumir mais carne, mais embutidos, enfim. E, além disso, o impacto causado pela peste suína africana no rebanho suíno chinês, que fez muitos chineses passarem a consumir a carne bovina, né? Então, toda essa modificação interna na China, essa demanda que vem muito forte da China, como é que ela impacta aí no preço da carne no Brasil? Então, Juan, é o seguinte: a China é um dos maiores mercados do mundo. O Brasil exporta para vários países. Só que desse leque de países que o Brasil exporta, a China corresponde a quase 50% do volume de carne exportada. Então, ela é muito grande. E ela não é a melhor pagadora, não é a que paga e remunera melhor, mas ela paga muito bem pela carne bovina. E na época, concomitou tudo. Nós não tínhamos mercadoria suficiente para atender a China. A gente tinha mercadoria. Só que o que aconteceu? Por que subiu muito e o preço da carne no varejo subiu muito? Porque nós começamos a exportar um volume muito maior, e a quantidade de carne que ficou sobrando dentro do mercado interno ficou enxuta. Então, mesmo com o aumento do preço agregado no valor da carne, por circular menos carne, entendeu? Ela era consumida. O que aconteceu agora é uma situação já de retrocesso. A China continua importando? Continua. Todas essas questões que você colocou, que nem a peste suína, que eles tiveram, eles já estão num trabalho muito forte para retomar essa produção lá. Eles já retomaram, já melhorou essa condição de produção de suínos lá, né? Porque ao mesmo tempo que eles precisam se abastecer de proteína, aprenderam a comer carne bovina brasileira, eles querem comprar barato. E todo mundo que é comprador de mercadoria quer comprar de uma forma mais enxuta.
né? E a nossa carne continua sendo uma carne barata no mercado. O ano passado a gente estava mais competitivo em dólar com a carne nossa no Uruguai, carne da Argentina. É, agora nós já estamos com a carne nossa em dólar mais barata. Então a China vai continuar comprando porque ela precisa. Agora, quando ela de repente faz como ela fez o ano passado, ela deixa o mercado totalmente bagunçado, porque ela vinha numa crescente, de repente, surgiu uma questão de encefalopatia espongiforme, que é a vaca louca, e derrubou e parou de importar abruptamente. E aí os mercados despencaram. Aí deixou isso de que maneira? Todo mundo hoje está de barba de molho. A gente tem um pano de fundo que é um mercado mais ofertado pela retenção de gado, porque se tornou convidativo os investimentos na pecuária. Então, o boi gordo valorizou, o bezerro foi valorizado e todo mundo investiu mais. Investiu mais, nós temos mais mercadoria para oferecer. A China está comprando? Tá, mas tem mais mercadoria circulando no mercado interno, um mercado menos enxuto, né? Apesar de que essa carne, para o consumidor, ela não tem tido grandes variações. Ô, Márcio, mas a gente teve também, vamos lá, né? A gente penaliza bastante, a gente atribui a baixa do preço a uma estratégia dos chineses, ou seja, eles são exímios negociadores, mas você concorda que a gente também não pode deixar de atribuir aos chineses a elevação do preço da carne? Estava falando de uma carne de R$ 155 para 200 em um ano. Eu estou falando de agosto de 2019 para dezembro de 2019. Foi um salto. Eu posso atribuir isso a uma manobra, não, digamos assim, da ministra Tereza Cristina, que habilitou, eu acho que na época foram 14 ou 15 novas plantas frigoríficas para exportar. O Brasil caminhou para um país livre de aftosa sem vacinação, foi quando foi protocolado, foi oficializado tudo isso. A China avisou que ia comprar e nossa arroba subiu. Você concorda comigo que a China também é responsável por a gente estar falando de uma carne na casa aí, brigando para chegar nos 300, sendo que até lá a gente brigava para chegar nos 200? É, não. A China, ela é responsável, porque tanto é que hoje tem o boi China. Nós não tínhamos o boi China. O boi China o que é? É um animal jovem. E por que que ele é jovem? Tem que ser jovem. Para não correr risco de encefalopatia. Você é veterinário, sabe mais do que eu, né? Que é uma doença degenerativa. E eles querem animais jovens. Nós temos esses animais para atender o mercado chinês, como para atender outros mercados. Então, hoje, tem o boi China. Todo mundo quer fazer o boi China. O boi China tem um valor agregado de R$ 20, R$ 30 na arroba, né? Então, ele realmente mudou. Assim, a gente tem um mercado, que eu estou falando, o pessoal está falando, e aí, Márcio, o boi vai melhorar, não vai melhorar? Eu falei, olha, nós não temos boi China no Tocantins, nós não fazemos aqui no Norte. Tem uma planta frigorífica que faz o Sul. A gente pode mudar a referência de preço se tiver o boi China. Mudando a referência de preço, mudou o preço da arroba para determinada mercadoria e isso ajuda. Agora, um grande problema que nós temos, ô Marcos, é assim, como é um mercado muito ofertado e as indústrias frigoríficas são muito estratégias, elas tomam proveito dessa situação. Você tem uma ideia, a carne que era comercializada um ano atrás e a carne que é comercializada dentro do mercado interno hoje, carne no atacado, ela está mais ou menos, eu tinha feito até um levantamentozinho aqui, de 3% a 5% mais barata, dependendo se for corte de boi inteiro, se for vaca gorda, novilha, de 3% a 5% mais barata para o mercado interno. Agora, a arroba do boi caiu 13%. Então, tem uma margem muito maior da indústria ganhando nesse boi, porque está vendendo uma carne só 3% mais barata. E o pessoal que trabalha na ponta, que são os varejistas, não cedem e não deixam que a carne na gôndola fique mais barata. Ele quer manter aquela margem. Porque se ele abaixasse o preço da carne, aumentaria o consumo e esse mercado ficava mais fluido aqui dentro do mercado interno. Né? Já que a gente está passando por uma crise econômica mundial, né? isso poderia favorecer o mercado da carne. E você citou a Tereza Cristina, ela realmente é responsável,
por um excelente trabalho junto ao Ministério da Agricultura, habilitando essas plantas frigoríficas. Se ela não tivesse feito isso, nós mesmo a gente ia ter o boi China, mas as indústrias não iriam repassar, porque isso ia estar consolidado em apenas duas ou três indústrias frigoríficas grandes, e nós não teríamos acesso a esse boi China. O valor agregado ficaria só para quem está exportando essa carne. Ministra Tereza Cristina, quem estiver ouvindo e tiver acesso a ela, nosso muito obrigado. Eu lembro muito bem quando isso aconteceu, Kleber e Juan, e foi um alvoroço muito grande, porque nós tínhamos três ou quatro, digamos assim, empresas que estavam habilitadas para exportar. Era realmente um lobby muito forte, né? Empresas habilitadas para exportar. E o que aconteceu foi que a ministra Tereza Cristina habilitou, obedecendo, seguindo as recomendações do Ministério, não fez nada por questão política, foi por questão muito técnica, né? Mas ela habilitou e o Brasil começou a exportar, abriu portas para outros estados entrarem. Márcio, a gente vai fazer, e você, amigo que nos escuta, a gente vai fazer um breve intervalo, mas antes do intervalo, eu quero chamar o nosso amigo Kleber Barbosa. Kleber, está por aí? Eu só fazer um teste aqui agora sem fone, tá? Tá me ouvindo? Perfeitamente. Bom, teste feito. Kleber, quem está escutando, quem que está com a gente aí? Tem alguém novo? Porque eu recebi aqui mensagem do Antônio de Goiânia, mandando um abraço, dizendo que está assistindo a gente aqui, mas teve que sair e já mandou pergunta para o Márcio e também a Renata. Bom, Márcio, tem pergunta para você que o pessoal insiste em mandar pelo Zap. O pessoal tem meu Zap e manda, mas eu mando depois do nosso break comercial. Dois minutinhos, a gente retorna. Há mais de 10 anos, a Fazenda Bela Vista se dedica em reproduzir, no extremo norte do Brasil, animais que são referência em qualidade. Especializada na raça Girolando, oferece ao produtor de todo o país animais com genética superior para a produção leiteira, utilizando as tecnologias mais avançadas, como a fertilização in vitro, em parceria com a maior empresa de biotecnologia do mundo, a ABS PecPlan. E também é pioneira na seleção de animais através do estudo do genoma bovino no Amapá. Na Fazenda Bela Vista, os ciclos da vida animal são nutridos com os produtos Premix. E a gestão pecuária aplica técnicas em forragem e rotação de pasto orientadas pela Ao Leite Consultoria. Tudo isso para produzir, na região amazônica, animais de alto padrão genético e uma pecuária mais produtiva e sustentável. Fazenda Bela Vista. Prazer em criar bons animais. Desde 2011, estamos levando desenvolvimento ao norte do país, trazendo em nossa carga comprometimento com a qualidade dos nossos serviços. A Nortlog trabalha com inteligência, infraestrutura e tecnologia. Nosso trabalho é prestar serviços com qualidade e confiabilidade, sempre visando a sua satisfação. Nossos terminais são em Macapá, Belém e Santarém. Somos referência em modernidade e eficiência. Temos a maior balsa carreteira do Brasil, com saída diária. São mais de 500 carretas, 10 balsas, 400 funcionários para garantir a segurança da sua carga. É com muito trabalho e respeito aos nossos clientes e parceiros que nós construímos uma história de vitórias. Nortlog, transportando o desenvolvimento. A natureza esconde grandes riquezas. É o universo que nos reserva belezas, aromas e sabores. Em plena Amazônia, extremo norte brasileiro, o estado ambientalmente mais preservado do país, a agroindústria Crau produz palmitos da mais alta qualidade, da marca Santa Palmeira, capaz de satisfazer os paladares mais exigentes. Originadas de forma sustentável, as palmeiras Real e de Açaí fornecem um palmito de sabor incomparável, que chega à cozinha dos restaurantes e à nossa mesa. Com os palmitos Santa Palmeira, você experimenta o verdadeiro sabor da Amazônia e compartilha momentos de felicidade com os amigos e com a família. Santa Palmeira,
o palmito da Amazônia. E estamos de volta no nosso segundo bloco do Agro Connection, segunda edição. É, nós estamos de volta para esse bate-papo agora quinzenal sobre o agronegócio e tudo aquilo que está envolvido sobre o agronegócio do Brasil e do mundo. Nós já tivemos convidados de diversos países, de diversos estados, falando sobre diferentes negócios envolvidos, onde o agronegócio faz parte, ou que faz parte do agronegócio, e hoje o assunto é preço do boi, tendência de mercado, muita gente nervosa, produtor preocupado, e a gente recebe aqui o consultor de mercado, consultor de abate, amigo nosso aqui, Márcio Cottini, que está batendo esse papo com a gente. Márcio, a gente fala de preço de boi, a gente sabe que a coisa acontece agora no segundo, nesse segundo semestre, ou nesse período de inverno, acontece muito uma derramada de gado de confinamento, certo? O gado de confinamento chega, o Brasil tem hoje cerca de... A expectativa é que a gente tenha alguma coisa em torno de 6 milhões de animais frutos de confinamento, vai chegar no mercado, isso dá aproximadamente 20% do volume de gado abatido, né? Mas e com esse preço do milho, sorgo e soja, Márcio? O povo ainda vai continuar confinando? O que você está sentindo? Então, Marcos, essa pergunta é super interessante e é uma questão assim, que está todo mundo se perguntando. O ano passado, os insumos já estavam nas alturas, milho, soja, e o confinador fechou os animais pensando que ele poderia colher alguma coisa acima dos R$300, com uma diária de coxo de aproximadamente R$20, R$21, R$22. Quem era muito eficiente tinha algo em torno de 18, quer dizer, não era barato para fechar os animais. E aí aconteceu aquela situação, que foi a China saindo fora, de repente, por uma questão sanitária. Isso pode acontecer? Pode, a gente não sabe. Só que hoje, o que a gente tem? A gente tem uma tendência de mercado não tão convidativa para preço da arroba para o ano, em relação ao ano passado, e essa situação pode vir a acontecer, e os insumos continuam caros. Aí fica aquela situação dobrada. Se todo mundo fechar da mesma forma que fechou o ano passado, e esse é o raciocínio do confinador, nós podemos ter um prejuízo maior do que nós tivemos. Agora, se ninguém fechar, e eu sei que muitos produtores que fecharam animais o ano passado, esse ano não vão confinar por medo dos custos que estão muito elevados e uma arroba nada convidativa. Então, isso pode acontecer. Se acontecer dessa forma, a tendência do preço natural é ficar um pouco mais elevado do que se projeta. A gente sabe que nós técnicos sabemos que a carne do boi de confinamento, a carne do boi de pasto, a qualidade dela independe de onde ele é criado, perfeito? O que vale mesmo é em relação à idade do animal, acabamento de carcaça e questão racial. Mas você percebe, você como consultor, que queira ou não, você acaba olhando o comportamento do consumidor. Você percebe que as pessoas já estão optando ou buscando carnes mais nobres, frutos de animais jovens de confinamento e dispostas a pagar por isso? Ou não, Márcio? Você acha que a gente ainda vive um preço de boi commodity? Porque a pergunta vem justamente porque a gente está falando de preço de venda, querendo jogar para um preço para cima. E brigando com a China, quer baixar nosso preço. Só que o nosso consumidor interno, que é o nosso principal consumidor, ele está disposto a pagar mais, Márcio? Por uma carne de qualidade? Ô Marcos, é o seguinte, é muito legal essa pergunta. Eu acho o máximo essa pergunta. E ela é gostosa de responder. O brasileiro sempre comeu carne. E veio numa crescente. Mas assim, tanto o produtor como o consumidor padecia de informações e cortes diferenciados. A gente era acostumado a comer, vamos falar, faz churrasco é picanha. Quem diria que a gente ia comer acém no churrasco, né? Paleta no churrasco, hein, Cleber? Paleta no churrasco. Isso se deve
aos cruzamentos industriais que foram feitos, relacionado com algumas raças, tipo Acaúche, Angus, e a gente conseguiu promover algumas situações na carne que levaram ao tipo de carne que a gente chama prime. Carne que tem grau de acabamento e carne que tem marmoreio, ou mais ou menos marmoreio. A gente não tem nem, assim, ainda não temos nem o paladar para comer uma carne extremamente marmorizada, porque ela realmente tem uma quantidade maior de gordura. E o que que é legal? E o que que é legal nesse mercado? Quando se começou a produzir uma quantidade de animais maiores, meio sangue Angus, a associação do Angus aqui no Tocantins começou a fazer alguns abates. E a gente estava numa crise muito grande de venda de carne. Nós estávamos antes do governo atual, que tinha aberto esse leque de habilitações para grandes, para várias indústrias frigoríficas. Nós estávamos assim com uma dificuldade imensa de venda de carne. E eu conversei com um cara que era da Angus e falei: escuta, tá horrível o mercado de carne, boi barato, essa carne vendendo cara desse jeito, agregando esse valor, a gente sabe que tem qualidade. Tem mercado, isso aí flui. Ele falou: Márcio, essas carnes que são consideradas prime não tem para quem quer. Esse mercado, ele tem um nicho específico. O pessoal com poder aquisitivo maior compra e não faz conta. O grande problema que nós temos na venda da carne é a carne normal, desses cortes normais, que a gente chama de bica corrida, que não agrega muita coisa. Você entendeu? Que é carne do dia a dia. Mas quando a gente fala para cortes de carne prime, você fala short rib, prime rib, todo esse tipo de situação que a gente tem de alguns anos para cá, isso aí flui de uma maneira fantástica no mercado. Mas tem um nicho específico. Pessoas de poder aquisitivo maior compram e absorvem tudo isso aí. Kleber, você está comprando carne prime ou você está comprando carne de segunda para o seu churrasco, Sargento Barbosa? Oi, Jornalista Sargento Barbosa. não, tem uma pergunta para o Márcio. O tempo vai dizer, vai provar os legados que vão ficar desse período da pandemia. Nós já vínhamos de uma economia globalizada, não é? Mas agora, você diria que por conta dessa experiência, não é, tão forte, tão marcante na vida da gente, como é que os mercados também, eles estão muito mais ágeis, eles estão com a lente de aumento, observando o movimento de cada mercado, de cada nação, de cada país. Você diria que o tempo também do mercado está mais acelerado, Márcio? Assim, as coisas chegam de uma forma muito mais rápida. Mesmo a gente falando assim, o ciclo pecuário está mais curto, as informações são todas muito a termo. Antigamente demorava-se muito para se ter algo, né, relevante de informação. Hoje falou aqui, está sabendo ali, na mesma hora. Então, se a gente pegar dentro desse universo aí, das carnes, que isso ficava. As informações relacionadas ao mercado da carne, os frigoríficos antigamente, eles as retinham para si e não tinham nenhuma vontade de que tanto o pecuarista como o consumidor tivesse conhecimento sobre isso. Mas a necessidade fez eles também abrirem um pouco essa situação e as redes sociais proporcionaram um maior conhecimento sobre isso. Hoje, se você, quem gosta de carne, por exemplo, segue no Instagram, nas redes sociais, o pessoal preparando churrasco de todo tipo e toda forma, tem conhecimento de cortes de carne que ninguém nem tinha acesso, hoje já se conhece, e o cara quer entrar, ou ele quer inserir dentro desse mercado, ou ele quer simplesmente consumir essa mercadoria. Então, essa velocidade existe e está aí, para a gente ver e acompanhar. Oi, Marco. É isso aí, evoluímos na carne, né, Juan? Verdade, Marcos. Temos que aprender a Marcos, comer, diga lá. houve uma polêmica na semana passada sobre uma comparação do preço da carne do Brasil com o preço da carne do Canadá. Afinal de contas, onde a carne é mais em conta? Onde o preço é mais enxuto? No Brasil ou no Canadá, Márcio? Eu sou louco para conhecer o Canadá, né?
Mas assim. Aí um bom motivo. Ó, desculpa, eu vou lá comprar carne. Mas assim, de maneira geral, eu não vou conseguir especificar o preço da carne no Canadá, mas de maneira geral, a carne bovina no mundo ela é cara. A carne bovina não é uma mercadoria barata. Ela sempre foi muito, muito barata aqui no Brasil, sempre. Os churrascos, sempre foi muito farturento. Hoje em dia a coisa mudou totalmente. A gente está acompanhando uma situação natural de preço de carne. Na Argentina a carne é cara, nos Estados Unidos a carne é cara, na Europa a carne é cara, né? Aqui no Brasil, se você colocar 2 anos atrás, aqui antes de ter esse boom de preço, nós comprávamos costela a R$ 9. Isso você não vai fazer nunca mais. E os preços não vão voltar para patamares inferiores. A carne brasileira, Márcio, até algum tempo atrás, em valores internacionais, era das carnes mais baratas que haviam no mercado. O preço da nossa arroba havia subido, Juan e Kleber, porque o dólar subiu bastante e o Brasil continuou. Mas a margem, se não me engano, era uma coisa de US$ 54, se não me falha a memória, o equivalente que era utilizado para comprar as carnes. Então, a nossa carne ainda é mais barata, viu, Juan, em relação a outros países. Eu não sei o Canadá, mas Estados Unidos, que viajei para lá há algum tempo, e eu percebi um preço diferente. Só que é injusto já a gente fazer uma comparação direta por preço. Porque quantas horas um brasileiro precisa trabalhar, um brasileiro médio precisa trabalhar para comprar 1 quilo de contrafilé e quantas horas um americano médio precisa trabalhar para comprar 1 quilo de contrafilé lá. Então, eu acho que a comparação preço por preço, só por conversão de moeda, ela é injusta quando a gente trata de consumidor. Mas, falando de mercado internacional, a carne brasileira ainda é uma das mais baratas do mundo. Kleber, vamos fazer um churrasco? Olha, ô Marcos, só dá um passando dentro disso que você falou. Live, eu estava falando aqui sobre mercados, sobre a observação, sobre a informação, né? O Caco Zaratin, ele diz: os frigoríficos informam 45 dias de escala, mas alguns aqui na região colocaram tapumes nos currais, voltados para a estrada. E por onde passo, não vejo currais abarrotados de bois, disse o Caco Zara. Quer dizer que estão escolhendo o jogo, Kleber. Ô, Kleber, Caco Zaratin, amigo meu e do Márcio aqui também, profissional de reprodução genética lá do estado do Tocantins, é um dos nossos convidados dessa segunda temporada do AgroConnection. Já está aqui aprendendo com o Márcio como é que faz. Caco, se prepara que você é o nosso. Segurar o produto faz parte para regular o preço do mercado. É também presente isso no mercado da carne, Márcio? Sim. Todo tipo de estratégia que você pensar tá que pode... Estou sem áudio? Oi, estou sem áudio. Está chegando aqui. Eu acho que é o Juan. Está chegando. Oi. Todo tipo de estratégia que eu estava falando, Márcio. Pode continuar. Está ouvindo, Juan? Tá. Todo tipo de estratégia que se pensar, as indústrias fazem e sabem fazer. Por exemplo, o maior player do mercado de carnes é o JBS, né? E durante esse período que a arroba do boi deu uma despencada, eles se organizaram e derrubaram o preço da carne no atacado, propositalmente. Eles fazendo esse movimento, eles prejudicam as outras indústrias que estão colocando carne no atacado também e deixando eles fragilizados e eles se favorecendo. De que forma? Conseguindo colocar uma carne mais barata, fazendo com que os frigoríficos pressionassem junto com eles a arroba do boi. Então, que nem o Caco falou, olha, não está tendo essa oferta toda, eles estão escondendo o boi no curral e tal. Mas uma estratégia que sempre foi utilizada pela indústria frigorífica é esconder a escala de abate, porque é o trunfo que ele tem na mão. Se ele tem pouca oferta de gado, ele fica agressivo. Se ele tem muita oferta de gado, ele fica tranquilo. E é isso que faz ele agir de uma forma mais ou menos agressiva. Quando eu trabalhei em indústria frigorífica, diretamente dentro da indústria,
A escala era um segredo que ficava com o gerente da compra e não passava para ninguém. Então, todo tipo de estratégia que você puder fazer, e manobra que puder fazer para controlar as margens do frigorífico, eles vão fazer. Eles não estão preocupados se o produtor está tendo remuneração por aquilo ou não. Ele está preocupado em se blindar e ele ter uma margem de segurança. Dentro do mercado ofertado desse que nós estamos, eles estão agora, como se diz, com a faca e o queijo na mão. Eles vão saber usar todas as estratégias para melhorar a margem deles, que já está melhor do que a do ano passado. E bom ou mal, né, Márcio? Faz parte do jogo. É jogo. É jogo. Eles trabalham para ganhar dinheiro. Às vezes o produtor fica nervoso porque ele não tem esse poder de precificar a mercadoria dele. Mas ele quer ganhar da mesma forma que o frigorífico, só que o frigorífico tem um posicionamento mais confortável, porque ele é que vai fazer esse equilíbrio de preço de quanto ele pode ou quer ganhar. Se o mercado está ofertado, ele sabe que ele pode melhorar as margens dele, ele vai fazer isso. É isso aí. Sem dúvida. Leis de mercado. Bom, gente, estamos encaminhando aqui para o nosso final. Tenho uma última pergunta para o Márcio, aquela pergunta mais capciosa que existe no mundo. Mas antes de fazer essa pergunta, a gente falou de calço N, não falou? Olha onde está a calço N aqui. Opa, deixa eu me esconder. Vocês estão vendo esse pontinho aqui, ó? Na minha tela aqui, ó. Isso. Aqui é calço N, ou seja, aquele município que o Juan falou. Mais próximo. É o que está mais próximo dos outros países. E olha onde está o Amapá aqui, ó. Do ladinho da Europa, quase, né? Então, ó, é o lugar para fazer o nosso porto para levar produtos para o Amapá. Só peço um favor, não levem todo o açaí, o ouro negro da Amazônia, e um pouco aqui para Goiás também. Márcio, antes da gente chegar no final, pergunta, resposta rápida para você. Vou te pedir uma resposta rápida. O que vai acontecer nas próximas semanas? Boi, briga para manter preço, pressão de baixa ou já vamos poder respirar a partir do dia 15? Para a próxima semana, é até mais prático para te responder. E o mercado deve se manter da forma que está, Marcos. Não deve mudar muita coisa, porque todas as praças que a gente pesquisou estão muito pressionadas e as escalas não estão, como o nosso amigo Caco Zaratin falou, com essa quantidade toda de volume. Mas ainda trazem um pouco de conforto para a indústria. Então, os preços devem se manter nos próximos 15 dias da forma que está. Eu não acredito que venha a cair mais, mas deve se manter. Então, o produtor, o que ele deve fazer é dar uma olhada no estoque de gado, dar uma olhada no estoque de pastagem. Se tiver boi gordo, vai ter que entregar, porque boi no pasto, não importa o preço, acaba consumindo, acaba correndo risco de perder peso e consumindo o pasto que outro poderia estar engordando, tá, né? Então, ó, conversa com o seu nutricionista para aquele boi que não está acabado ainda, para talvez diminuir a velocidade de engorda e você talvez economizar um pouquinho nesse ponto. E de olho lá em julho, que é quando o Márcio diz que o mercado acena com a possibilidade, não é certeza, não é para ninguém é mãe de Ná aqui, né? Até porque ela errou, né? Até porque ela errou, né, Márcio? A possibilidade de uma reação do mercado. Juan, Kleber Barbosa, Bruno, Márcio, nosso muito obrigado. Mas antes disso, temos dicas culturais para essa semana? Marcos, será que tem tempo de eu fazer uma última pergunta ao Márcio? A Rocha tem? Você tem esse direito. Que bom. Assim, vou fazer uma pergunta para o público, para o consumidor, para a população, né, que está encontrando nas prateleiras dos supermercados preços muito elevados da carne, né, da carne vermelha. Né? A teoria do bem substituto funciona, né, para ter uma alternativa, primeiramente, de forma mais imediata, ter como substituir a carne pelo frango, por ovos, pelo peixe, por outro tipo de proteína, até mesmo proteína vegetal. E funciona também para forçar uma queda do preço da carne no país?
Você acha que isso, como consumidor, adotar essa postura, ele tem imediatamente e no médio e longo prazo também algum retorno? Não, o Juan, é assim, eu acho que cada um tem que ver de que maneira que ele quer compor a dieta dele. A gente tem várias opções no mercado. Por exemplo, hoje, eu sou um comedor de carne assíduo. Carne, para mim, é um dos alimentos mais nobres e que te fornece, dentro de um bife, vários nutrientes que, se você precisasse compor ele, você ia ter que comer uma quantidade enorme de comida para atender aquelas mesmas necessidades nutricionais que você tem. Vitamina B12, ferro, entre outras, zinco, selênio e tal. Mas assim, o problema não é esse, o problema é custo. É você chegar lá e ter como comprar uma mercadoria condizente e você alimentar a sua família. Hoje eu almocei moela. Moela é barato, moela é bom, moela faz bem. Então, opções nós temos. Agora, se as pessoas começarem a migrar para alimentos alternativos, é claro que isso força uma situação. O problema é que o brasileiro, independente de ideologia ou de qualquer tipo de coisa, ele é um apaixonado por carne. Se você chegar num aquele Dias das Mães agora recentemente, eu tenho um açougue que eu costumo frequentar, eu não consegui entrar dentro de tanta gente que estava querendo comprar carne, porque realmente era um evento, Dia das Mães e tal, se vende muita carne nesse período. A vontade dele é comprar. O ideal é que os supermercados tragam para o consumidor o mesmo preço que eles tiveram de queda no atacado e repassem isso para o consumidor e ele possa compor a refeição, a dieta dele de uma maneira mais equilibrada e condizente. É isso aí, tá? Responde o mercado, oferta e procura, elasticidade, tem muita coisa para discutir. Márcio, nosso muito obrigado mesmo por participar aqui com a gente. Márcio, já está feito o convite para voltar com a gente logo, logo, né, Juan e Kleber? Então, queria deixar para você o nosso muito obrigado. Juan, nosso muito obrigado também. Por sua disposição, você que está em Santana ou você está em Macapá hoje, Juan? Eu estou em Macapá. Macapá. Capital do estado da Macapá. Isso aí, meu. Centro do meio do mundo, onde o Kleber está. Centro Kleber, do meio do mundo. Centro do meio do mundo, esse mesmo. Kleber, como é que foram nossas interações hoje? Tem as dicas culturais? Eu estou muito próximo da divisa dos municípios de Macapá, que é a capital, do município portuário de Santana. Estou na Duca Serra, que é a rodovia Duca Serra. O nosso parceiro e futuro, né, brevemente estará conosco, o Caco Zaratin, ele está mandando um salve aqui, ó. Ele mandou um salve para um amigo dele chamado Itamar de Souza Martins, que é produtor no Amapá, diz ele aqui. E, além de outras mensagens, muita gente interagindo aqui, a gente sabe que produzir conteúdo para a internet, muita gente que não está agora online com a gente vai assistir esse conteúdo depois, a hora que quiser, a hora que puder. Nós já saímos da sexta-feira, vimos mais para o final, para o meio da semana, para quinta-feira, vamos ver como é que vai ficar a nossa audiência. Minha dica de hoje, nesses tempos que todo mundo quer conjugar essa expressão que é a retomada, né? Retomada da vida, dos negócios, eu ganhei do meu amigo Mário Mendonça, o livro chamado Nada Vai Me Impedir. O livro Nada Vai Me Impedir é aqui, ó, é do pastor Gidaldi Alencar. Então, é uma mensagem de esperança, de fé. Sonhar não custa nada, mas planejar é fundamental. É um recado bem legal que esse livro traz. Bom, em meu nome e em nome da nossa equipe aqui, um grande abraço. Obrigado, Amado. Prazer te conhecer virtualmente até qualquer hora. Obrigado, Márcio. Obrigado, Kleber. Obrigado, Juan. Márcio, a fechamento é contigo, meu amigo. Deixa o recado para o nosso amigo que está escutando a gente, o produtor. Tá. Ô, Marcão, primeiro agradecer você, agradecer a oportunidade de passar alguma informação relevante para quem nos está assistindo. Agradecer ter conhecido o Juan, o Kleber, o Bruno, que ficou aí assessorando a gente. E assim, dentro do universo nosso de agronegócio,
principalmente da pecuária de corte, que passa por esse momento, o produtor, ele é um cara extremamente resiliente e já passou por momentos muito mais difíceis do que esse. Isso aqui é coisa que a gente absorve, passa, se adapta, faz as adequações e consegue amenizar. É, isso aí. Bom, queria agradecer a todos vocês, a vocês que nos assistam. Acessem o Portal do Agro, o nosso site com informações sobre o agronegócio na região amazônica. Sigam o Márcio Cottini no Instagram. É Márcio Cottini, né, Márcio? Márcio Cottini. É Márcio Cottini. Juan, qual que é o seu Instagram para que as pessoas possam te seguir também? Vamos o meu ver. Instagram é jornalista Juan Monteiro. Mas eu queria deixar uma dica também, uma dica cultural, que tem tudo Opa. A ver com o que a gente está falando hoje, que é carne. Ah. Experimentem um bom bombom de alcatra. É uma carne linda, bonita e macia. Vai bem para um bife, vai bem para um churrasco também. E pode ser de búfalo, desde que pode. Seja o animal. Pode ser de búfalo. Pode ser de búfalo. Kleber Barbosa, qual que é o seu Instagram para que a turma possa seguir, Clebão? Kleber congelou lá. Eu acho que o Kleber realmente está com um problema na internet. Desde que tentaram fazer uma vaquinha virtual com o meu nome, eu mudar. Kleber Barbosa Oficial, tá bom? Kleber, é o Kleber Barbosa Oficial. E você que quiser me seguir, é esse que está aqui em cima, aqui, ó, marcos.rezende com demudo no Instagram. Eu te espero daqui a 15 dias, quando a gente vai conversar aqui com o Carlos Aratim sobre genética bovina. Vamos falar sobre os cruzamentos, sobre a utilização dessas raças britânicas para melhorar a qualidade da nossa carne. O Juan passou aqui uma hora dessa, ele falar de bombom de alcatra, né? Mas tudo bem, semana que vem não, daqui 15 dias, a gente traz aqui o Carlos Aratim para dizer como é que faz esse bombom de alcatra de primeira. Te espero lá, até a próxima.